Vida Inteligente no ar mais uma vez com você. Espero que vocês estejam todos bem. E hoje nós estamos trazendo no Vida Inteligente. Eu quero falar pouco porque eu quero passar a palavra para o meu convidado. Hoje nós temos um assunto dentro do nosso esquema daquilo que nós prometemos durante o ano e o nosso convidado muito prazerosamente se colocou à disposição. Hoje nós vamos, dentro do nosso processo de desmitificação e desmistificação, ou seja, trazer o esclarecimento para você, amigo. Nós trazemos mais uma vez o Jorge Antônio Ouro, que é contumaz entrevistado nosso, trazer o compartilhamento do conhecimento dele, onde eu aprendo muito, você aprende muito também, e dentro do nosso discernimento, nós aproveitamos naquilo que nós estamos preparados, o conhecimento dele. Boa noite, Jorge. Boa noite, Grego. Obrigado mais uma vez por estar aqui. Eu sempre vou estar Obrigado. agradecendo a sua presença Imagina, aqui. imagina. É bom porque a gente começa aquele o introito de troca de fraternidade no Isso é agradecimento, muito né? É. gostoso, é muito necessário, né, no mundo de hoje. Então, a gente tem que começar, todas as coisas devemos começar por nós primeiramente, né? Exato. E a gente vai contagiando, então eu, você, já com contumácia agora, quem sabe o telespectador que nos dá o retorno depois também está gostando muito do que nós temos levado. E assim, gradativamente, de grão em grão, nós vamos fazendo que nem o beija-flor no incêndio, né? Ele disse que por que que você está tentando apagar o incêndio, beija-flor? Ele falou, não, só estou fazendo a minha parte. Nós fazemos mais, a gente faz a categoria do novo beija-flor, ele antes de levar a primeira gota d'água, ele imagina o incêndio já resolvido. Perfeitamente. Então nós É estamos aqui para resolução isso. mental. Jorge, hoje nós escolhemos um tema que a princípio nós vamos começar, a princípio todo mundo conhece, nós vamos esclarecer. E tenho certeza, e você sabe que eu forço as perguntas mesmo, né? E nós estamos ao vivo, não dá para É, fugir. e uma coisa que é muito claro, assim, se um dia me perguntar na hora que a gente não combina nada e não tem aquele ponto que passa, a gente fala o Exatamente. que vem, né? Se eu me Perfeito. perguntar uma coisa e eu não souber, eu vou te responder de uma maneira assim, muito simples. É o que eu faço também, não Não sei, sei, não é, não sei. sei é uma palavra que não é proibida, né? E tem que ser dita na hora Então certa. vamos lá. Ouve-se muito a falar, o tema do nosso programa hoje é os quatro elementos. Durante a semana, quando eu fiz a mala direta para o nosso telespectador, já recebi outros e-mails me questionando. Quatro não, são cinco. Então tá, então vamos começar pelo começo. O que que são os quatro elementos e qual a importância dos quatro elementos na nossa vida? Tá bem. Então, obrigado, né, pelo convite novamente. Boa noite a todos. E o que se faz aqui, assim, outro dia quando eu cheguei em casa, aí minha filha estava me falando assim, eu tenho três filhas, né? Aí minha filha pequena de 8 anos falou assim, você fica na TV e você fica o tempo inteiro sorrindo, parece que você está alegre, está se divertindo. Eu falei para ela, é exatamente isso, as duas coisas. E me dá uma felicidade muito grande, né? E eu me divirto, né? Porque em um mundo como a gente vive hoje, onde a mídia, de uma maneira geral, ela banaliza o que se conceitua como mal, onde a morte, né, é completamente banalizada para virar vício, costume, né? Se arrumar um tempo na TV, ao vivo, né, Isso. com um dileto amigo e um grande conhecedor como você, para se conversar sobre assuntos dignos, assuntos da lei, assuntos que têm por função libertar todos e cada um de nós. Isso é uma celebração, então a gente tem que ficar. A gente não ri mais, Sorridente, não feliz, dá né? para sorrir Claro. mais, senão a gente não conseguiria tocar o assunto, mas que é uma confraternização, é uma festa, isso sem dúvida. Bom, uma coisa que é importante a gente conversar é que quando a gente aborda aqui assuntos diferentes, em um nível de dificuldade e de aprofundamento maior ou menor, é logicamente que não dá para assimilar tudo, né? Porque quem faz a assimilação do que a gente conceitua com o conhecimento acadêmico é a mente concreta. E a mente concreta, por si e por ser um elemento em desenvolvimento, ela tem uma capacidade limitada de energia. E o aprender alguma coisa, e o que depois a gente conceitua como memória, raciocínio, lembrança, rapidez, pensando em qualquer coisa assim, é o quê? Eu conheço alguma coisa, entrelaço com outra, aí então eu tenho um fluxo de energia vital de forrate de uma forma pensamento para outra, a interligação das duas, assim, ah, então estou começando a me lembrar e tal. Então há uma estruturação de energia para se reter o conhecimento e para buscar esse conhecimento. Para o conhecimento acadêmico do dia a dia, ou para uma receita de bolo, por sei lá o que seja, é fácil porque são elementos visíveis e assimiláveis pela nossa mente concreta e pelo nosso plano emocional. Então, quando são conhecidos e ficam perto do outro, a energia que eu despendo para lembrar ou para aprender alguma coisa, já que eu tenho a base, é muito simples. Agora, quando eu vou aprender ou aceitar ou assimilar ou tentar me lembrar ou interligar uma coisa que seja da mente abstrata,
Quanto mais abstrato é o conhecimento, mais difícil é a interligação. Por quê? Porque não é um conhecimento da mente concreta, é, como o próprio nome diz, um conhecimento da mente abstrata. Mas como você mesmo disse, nós já falamos isso fora, a gente conversa muito antes, eu sou um privilegiado. Mesmo que aparentemente você que está em casa, ou até eu, não entenda o que ele quer dizer aqui, ou eu não, aquilo fica na minha essência, né? Ele está Não registrado tem. e uma hora ele vai se manifestar, Não, né? Exatamente o que você acabou sem de dúvida dizer. nenhuma, A Breno. mente concreta, ela não impede que. Não, ela pode até criar obstáculos assim, ah, mas isso daí não bate com o que eu aprendi Sim. no primário, no catecismo, sei lá o quê. Não tem importância. Porque tem dois eventos, né? O primeiro evento seria a gente falar que a pessoa que está nos ouvindo entende aquilo. Acontece uma coisa que chama de movimento retenção, que às vezes o conhecimento se incrusta e tem um Sim. impacto na pessoa que está ouvindo e fica para ela como uma realidade, um conhecimento permanente, né? Esse seria o primeiro evento. E o segundo evento é a pessoa está ouvindo e tenta traduzir enquanto está ouvindo. Depois que acaba o evento gerador que somos nós, ela não vai lembrar. Só que o esforço dela no entender ou no mínimo o ouvir, transformar esse ouvir em energia e procurar igual na mente, faz com que, mesmo que ela não se lembre disso inconscientemente, ela fique ligada ao evento que nós estamos criando. E Perfeito. eu transmitir alguma coisa, a gente até falou outro dia aqui, não é eu levar algum conhecimento para alguém, não é levar alguma coisa até alguém, é trazer alguém até o local onde esse evento foi parido, né? E aonde esse evento está sendo parido? Aqui e agora. Então, o simples fato de estar nos ouvindo está conectado ao que está sendo dito. O que está sendo dito fica ligado na pessoa, mão dupla, cedo ou tarde, essa peça se encaixa na outra, na outra, na outra, e forma um grande Lego, um grande mosaico, e começa as coisas então a fazer completamente sentido. Então, todas as pessoas, que inclusive a Marisa, que está nos assistindo agora, que diz: puxa vida, mas o Jorge fala muita coisa e eu não consigo entender muita coisa, não se preocupe. Como ele acabou de explicar aqui, eu até forcei isso nas palavras dele: o que a gente ouve, o que aparentemente nós não entendemos, fica, segundo as próprias palavras do Jorge, incrustado no nosso ser. Cedo ou tarde, isso se manifestará dentro do grau de entendimento de cada um. Exatamente. Perfeito. Vamos ao tema, então. Então, só um Complementando. complemento. Então, o que se diz aqui, assim, não é que eu e o Grego ficamos um tempinho ali e inventamos alguma coisa De para forma falar, alguma, é. fantástico. Tudo aqui é autêntico, não Não. tem nada Primeira coisa, combinado. sim, nós somos absolutamente sérios. Nós não somos transparentes, nós somos translúcidos, né? E o que nos move, assim, vamos dedicar meia hora para vir aqui conversar com vocês, ficar aqui com o Grego, assim, deixar de usar essa meia hora para ler, para aprender, é o seguinte: é um profundo, honesto, fraterno e cósmico amor por cada um de vocês. Então, eu estou dando meia hora da minha vida para tentar conversar com vocês alguma coisa que é útil, que é libertadora. O Grego é a mesma coisa. E todos que se dedicam a tentar tirar a humanidade desses grilhões em que ela se encontra hoje, porque a gente está num novo mundo que tem que ser visto, porque já existe fisicamente. Que bonito, é isso mesmo. Que tomara que essa sementinha que nós plantamos Não aqui tem a durante menor todo esse dúvida, ano Breno. Não tem a menor consiga dúvida. germinar Não. e contagiar, jogar outras sementes para frente. Quem nos ouve pode aceitar ou não, entender ou não, em maior ou menor grau. Agora é o seguinte: acabou os 30 minutos, acabou o programa. Quem está ouvindo não é a mesma pessoa. Quem falou não é a mesma pessoa. O entorno está Não é mais nada, é diferente. Não, perfeitamente. completamente diferente. A gente cria um novo mundo a cada vez que se fala sobre o novo mundo. E é isso que a gente tem feito aqui desde quando a lei nos deu o grande prazer da gente se encontrar e se conhecer. Que bom. Né? Então, Jorge, os quatro os elementos. quatro elementos. Então, todo mundo fala, né, sobre os quatro elementos, e a razão da gente falar é, conforme você muito bem diz, desmistificar e dar um conhecimento mínimo para libertar as pessoas. Isso que é a razão do conhecimento. Se não for assim, aquela época em que o conhecimento ficava restrito ao templo, né, restrito, né, a uma ou outra ordem, e era dado sem codificação para a humanidade, isso já não adianta mais. Tá? No, na época do fim dos mistérios, né? Aquele, o escato bebeloi, quer dizer, o fora daqui os profanos, de profano, de profano, de fora do tempo, isso não existe mais, né? Então, um código de linguagem tem que ser buscado e adaptado para que a gente leve todo o conhecimento de uma forma prática, lúcida, né? Transparente para todas as pessoas que são os detentores do verdadeiro conhecimento. Então, os quatro elementos. Primeiro a gente tem que fazer assim. Então todo mundo diz, não, ar, água, fogo e terra, e tem o quinto elemento que é o éter, não sei o quê. E se diz assim,
Sou profundo conhecedor dos elementos e eu sei que é usado para manipular não sei o quê, e tem lá os elementais que vêm dos elementos, e tem o duende que ajuda a curar, né, na alegria, essa confusão toda. Primeiro é o seguinte: dentro da questão da desmistificação, não existe magia. Se existe o elemento terra, tá, da onde veio o elemento terra? Foi parido assim, por uma brincadeira de mau gosto de alguém? Né? E a água, e o ar, e o fogo é a mesma coisa? Não. Cada um dos elementos, né, e que não são quatro, não são cinco, são sete. Opa, pronto. Presta Né? atenção, Então, quem sete, hein? reclamou que era só quatro, então, na verdade, são sete. Aí tem falando, ah, mas é que na alquimia não são sete, são oito. Né? Porque a alquimia considera água, fogo, terra, né, o éter, né, que é o Que é o quinto, quinto? é, e mais o sal, enxofre e mercúrio, que é o equivalente a corpo, alma e espírito. Mas a gente já vai conversar sobre o processo alquímico, né? Na procedimento oriental chinês, são cinco, mas porque eles inserem o metal e a madeira e retiram o ar. Então fica terra, água, fogo, metal e madeira. Né? E isso daí dá a base de toda a medicina oriental. Mas fora isso, existem sete elementos. Como é que um elemento se forma? Como é que o elemento ar se formou? É que assim, cada um elemento, cada uma raça humana, né, cada um globo em evolução, ele existe por era sem conta e tem um resultado. Então teve um momento em que o que evoluía, né, o que acontecia no planeta, era a própria plasmação do que viria a ser o planeta Terra. Como um sistema embrionário, vamos chamar. Era um Igualzinho à parto, geração da era um vida. parto, só que antes de parir, é como se fossem os 28 dias do ciclo lunar, em que a mulher está parindo uma rede elétrica de um vir a ser, de um ser que ainda vai escolher aquela rede vital para então dar o seu corpo físico e plasmar sua vida a partir dali. Então, todo esse processo de criação do que seria a primeira ronda do planeta Terra, a primeira raça mãe, né, antes da própria Terra ainda ter corpo físico, antes inclusive dela ser fogo, é o que precederia o próprio Sol, é o momento em que o que existe é o que conceitua hoje como ar. Só que o ser humano, ele tem corpo, que é o que a gente vê, né? Alma, que são Sim. as emoções e a mente concreta, nosso conhecimento, e espírito, que é o quê? Que é o que nós realmente somos. E essas três partes, corpo, alma e espírito, se dividem em sete partes. Né? Então, o corpo físico, ele se divide em corpo vital e corpo físico realmente. A alma, então, se divide em a mente concreta e o emocional. Então a alma ela é finita e o espírito se divide em três partes que não tem correspondente em português, que é Atman, que é a divindade, Buddhi, que seria a encarnação, a intuição, e Manas, que seria a mente superior ou a mente abstrata. São sete. Né? Então, quando foi sendo formado esses elementos, eles, enquanto seres também em desenvolvimento, então existia o corpo, terra, ar ainda, não é? Também dividido em corpo, alma e espírito, e nesses três partes dividido em sete. Quando terminou o processo de evolução, né, desse primeiro, esse primeiro grande projeto, Então, o primeiro grande projeto foi o ar. ar, mas não no, como a gente conhece Sim, hoje, o mas ar enquanto inteligência, né, perfeito. porque desse processo, dessa ronda planetária, que depois tem o equivalente agora na Terra, nessa ronda atual, do que seria a primeira raça mãe, que é chamada de raça hiperbórea, né, então do resumo dessa ronda planetária, né, que depois interfere inclusive na nossa gênese, eu tenho um Buda, quer dizer, eu tenho uma consciência completamente iluminada, eu tenho um sol resultante desse processo, e os seres que não acompanharam a evolução, eles dão densidade para o processo seguinte e participam do processo seguinte. Então, primeiro então, no caso a raça bórea ou o ar, e aí então eu tenho o ar como elemento animador, veja que o ar que se respira não tem nada a ver com o quinto elemento, que seria, no caso, o Akasha, né? Então, como elemento animador, onde a vida se dá, a vida acontece, né? Sim. Assim que ele foi parido. Quanto tempo para parir esse elemento? Milhões e milhões e milhões de anos solares. A natureza não dá salto. Isso que é uma coisa assim, que a gente tem que aprender e que a gente espera que se aprenda nessas conversas, é que é o seguinte, se eu estou vendo alguma coisa aqui, o vidro, né, de algum lugar veio. Né? A magia, a coisa mística, ela até existe, mas conscientemente. Então, se a gente tem alguma coisa para conversar, primeira coisa tem que se perguntar o seguinte, tá, mas da onde? Como? Por quê? É, Quem pariu pergunta. isso?
Né? Se não for assim, a gente fica numa condição de depender de todos aí. Então, como eu não pergunto nada, eu não sei nada, então eu dependo de quê? De alguém para ser o meu intermediador com o ar, de alguém para ser o meu intermediador com a terra, com a água, com o fogo, de alguém para ser o meu intermediário, o meu contratado para falar com Deus em meu nome. Aí vem a religião e fala assim: não, deixa que eu dou um jeito, eu falo com Deus e você fala comigo. Né? E aí então, a única maneira de você aceitar viver de uma maneira assim tão limitada é se você se considerar completamente ínfimo, e que não é verdade. Né? É que é um gigante sem espelho. Né? Então a gente tem que sempre perguntar: para quê? Por quê? De onde? Quem? Como? Quando? E principalmente, aonde que eu me insiro nesse processo? Isso é importante. É porque a natureza não brinca, o cosmos não brinca, a lei não brinca, a divindade é séria. Ela existe conscientemente, fisicamente, participa do dia a dia. Então, para que uma coisa ia ser concebida universalmente se não houvesse uma razão prática para isso, lógica para isso? A única coisa que faltava do ponto de vista humano em toda essa orquestração cósmica era a geometrização, né? É o entender mecanicamente, logicamente, esse processo todo. Porque sempre foi uma limitante para a própria divindade, a geometrização. Agora, nós, seres humanos, eu, você, quem está nos ouvindo, nesse processo de aquisição de consciência, geometriza e permite que a divindade entenda toda essa criação cósmica do ponto de vista humano, de baixo acima, que nunca foi feito. Bom, então, o ar foi criado, né? Quer dizer, o Certo. elemento ar foi criado como uma grande etapa cósmica evolucional, né? Aí passamos para a etapa seguinte. Qual é o próximo elemento? Fogo. Fogo. Fogo, raça hiperbórea, né? Raça ígnea, alada, né? Era sem conta de evolução, né? Isso já daí nos atendo ao planeta Terra, participando de um processo que seria a solidificação de um planeta, num processo de descida, né? Que chama Privit Marga, né? Que é o processo de descida. Então, uma vez é consolidado essa etapa, o que acontece? Eu tenho um resultado disso, né? E o que não acompanha o resultado e o que é necessário para a etapa seguinte, ele fica como elemento. Então, o ar, disso que a gente está conversando, se depreende o quê? Obviamente, que ele tem uma consciência absoluta enquanto elemento, que ele é a divindade enquanto elemento, porque nele está a divindade conscientemente realizada, como se fosse uma unidade já terminada. Sim. Ele existe fisicamente participando da evolução atual, contribuindo para a evolução atual, né? E há seres ainda no elemento ar em desenvolvimento, que a evolução ela nunca é finita. Então o elemento, como se fosse a gênese, né, do ar, ela aconteceu, vem acontecendo ainda, né? Depois veio a gênese do fogo. O fogo aconteceu enquanto seres, aconteceu enquanto planeta, aconteceu fisicamente. Deu o seu resultado, contribuiu para a plasmação, para a geração do que é o que se conceitou hoje como vida, como planeta, como raça humana. Só que ainda no elemento fogo, vem acontecendo evolução, corpo, alma, espírito, divindade e humanidade. Então, há as categorias de seres, né, no fogo. Depois disso, tivemos o que é o elemento água, apas, né? Já vou falar os nomes dos elementos, né? Então, a mesma coisa, todo um ciclo evolucional, para quê? Para que se produzisse o elemento. Né? Só que esse elemento, o que nós vemos, isso tem que ficar muito claro. O que nós vemos aqui, vou pegar aqui, a água que a gente vê aqui, ela é o corpo físico, ela é a expressão mais densa de uma inteligência a qual nós chamamos água, e que em sânscrito é apas. Apas. Apas, né? O fogo, né, é o elemento, o que a gente vê, o fogo que destrói, que na verdade não destrói, que transforma, é o corpo físico de uma inteligência que existe em várias graduações, de um ser já realizado, que nós chamamos de fogo, por isso o culto ao fogo, Sim. Tejas. Ejas. Tejas, Tejas. Tejas, né? Tejas. T-E-J-A-S, é. Sânscrito, o que que é? Sânscrito, a Sânscrito primeira também. língua do nosso ciclo, né? Tá. Tá? Aí depois a gente falou do ar. A mesma coisa, o ar é um elemento que a gente respira hoje, então permeia a nossa existência, né? Mas ele é então o quê? Um elemento físico, é um conjunto de seres ainda em evolução e uma inteligência, um ser divino, por trás disso um resultado, nome do ar, Vayu, Vaiu. Vayu. Sim. E aí, terra. Terra, a mesma coisa, só que a terra, ela está em processo ainda, né? Então,
A Terra, ela acompanha esse processo de evolução e passa por um processo de transformação muito agudo junto conosco agora, Prithvi. Como é que é? Prithvi. Pretty TV. É Terra. Sim, Ah, Terra. isso. Ah, então, o que que acontece? Nesse processo de evolução, em que os elementos foram se desenvolvendo, então a gente vê, fazendo analogia com relação às raças humanas, né? Então, nós tínhamos a raça Bória, a Hiperbórea, a Lemuriana, a Atlante Atlante. e agora a Ária. Então, nós temos quatro elementos acabados, em termos físicos, né? Prontos, né? Sim. E o quinto elemento, né? Que é o que se chama hoje de éter, né? De uma forma não esotérica, ele está em desenvolvimento, acompanhando a própria gênese da quinta raça-mãe, que somos nós. Então, bem com interessante, porque o processo de aquisição da consciência daqueles que estão ligados ao elemento significa a aquisição da consciência do próprio elemento. A gente falou na outra semana aqui sobre as cidades da Agartha, que são sete, Isto. mas tem quatro terminadas, a quinta informação, o quinto elemento. Entende? É meio complexo, né? Não é Vamos dizer. simples, Sim, é é simples, simples, mas né? para É você que é uma a terminologia, é isso que eu ia falar. terminologia é que ela se apresenta como diferente, até porque tem nomes que ainda não têm correspondente no nosso idioma. Ainda não tem correspondente, porque o nosso idioma hoje, o português do Brasil, a mesma coisa que se fala com relação ao César, ao Vatã, ao sânscrito, ou ao egípcio, se quiser, né? Lá o dos hieróglifos, né? Considera como linguagem sagrada. Só que são linguagens sagradas, sim, pontuais. O brasileiro, o português do Brasil, ele está sendo construído junto com essa nova realidade para ser a língua sagrada do ciclo O português do Brasil. tá. Né? Ela é a língua sagrada do ciclo. Então, todos os termos, e quando a gente diz um termo, a gente está se referindo a um ser que existe fisicamente. Sim. Não existe um nome sem que haja um ser correspondente. Concordo. Então, todos os termos, obrigatoriamente, eles vêm a ser ditos, proferidos, né, na língua, né, do Buda, do ciclo, né, que é o português do Brasil. Interessante isso aí, hein? Sim, assim, tanto é que quando houve a transição do Oriente para o Ocidente, do Tibete para o Brasil, muitos lamas de mosteiros tibetanos, auto-iniciados, trabalhando em favor da lei a vida inteira, tiveram que vir para o Brasil para aprender português. Com certeza, porque aqui É. é a nossa língua, né? A língua do futuro, como Língua do você Brasil, a disse. língua do futuro. Todo mundo Só ia que ter. quando a gente conceitou o futuro, não é o futuro humano. Sim. Inclusive, o conceito futuro já mudou porque o futuro é hoje. É, hoje, Isso. a viver a temporalidade, né? Exatamente. Eu tenho certeza que alguém vai me fazer uma pergunta durante a semana, e já estou captando alguém me perguntando, vamos dizer assim, uma literatura, Jorge, que você recomenda, pode dizer no ar aqui, Sim, vou dizer aí. sobre os quatro elementos ou sobre o que nós acabamos de dizer. Antes de Pode ser entender, um livro só. não, eu vou dizer um livro, né? Que assim, porque sim, a gente sempre quando a gente faz alguma coisa, não precisa fazer perfeito, Claro. né? Não precisa fazer certo. Tem que fazer o quê? O meu melhor. Por quê? Porque o meu melhor é o que a divindade em mim espera de mim mesmo. Então, vamos ler sobre os elementos, são os tattvas. Na verdade, chama-se ciência do alento ou ciência dos tattvas. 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 Tatuar. Então, querem ler sobre os tattvas? Chama-se as forças sutis da natureza. As forças sutis da Isso. natureza. O autor é Ramaprasad. Rama Prasadi. É um sanscritista. Então, ele traduziu esse conhecimento de um dos pilares, né, do conhecimento hindu, chama-se Shivagama, conhecimento de Shiva. Né? Então, é o máximo de compreensão que se vai conseguir sobre os tattvas, e o tattva é a alma do elemento, né? Você pode entender dentro desse livro As Forças de Natureza, de Ramaprasad. Tem em português, tem em espanhol, tem em francês, tem em qual idioma vocês prefiram ler. Muito bem, na prática, Jorge, eu conhecendo o que nós estamos falando hoje aqui, os quatro elementos, por que que é importante eu conhecer os quatro elementos? Ou que influência tem os quatro elementos enquanto seres? Nós estamos falando de seres, de energia, não só isso aqui que nós acabamos de mostrar, Sim, a água sim. é uma forma da manifestação, como você disse. O que que isso traz de importância para nós, vamos dizer? O conhecer Dois esses. aspectos, né, Grego? Primeiro que assim que você vê que todos esses elementos
que foram criados, paridos pela coisa cósmica, é uma sequência. E O que que você todo. chama de coisa cósmica? Coisa cósmica é para não dizer Deus, assim, é a Tá, própria divindade, perfeito, né? tá bom. É a lei em ação. A criação, vamos chamar É assim. a lei em ação, A lei em a ação. divindade manifesta, não Sim. é? Ou o supremo arquiteto do universo, ou que nome se queira dar Sim. aí para atender os vários gostos, né? Então, isso tudo é uma coisa engendrada e sequencial. Então, tudo que já foi parido cosmicamente está concentrado em um único lugar hoje, em cada um de nós. Toda a força, Esses quatro elementos, ou sete, vamos os chamar assim, sete eles estão em mim? estão. Estão no telespectador, estão em Não, você, estão em e eles todos? estão, e assim, não conceitualmente, fisicamente, porque o teu organismo, isso é possível, porque então tem a água em ação, tem a eletricidade, tem o fogo, né, tem os minerais, tudo, né, contribui para que essa estrutura absolutamente complexa que a gente chama de vida seja mantida. Por isso que eu falei da questão, no início, que a TV, a mídia, a sociedade ocidental, ela banaliza a morte, e a morte, do ponto de vista cósmico, é lei de lesa evolução. Uma criatura que foi Transformação, né? engendrada durante muito tempo para ser aproveitada para viver, para evoluir, ela é ceifada, se tira a vida dela antecipadamente. Então, se banaliza a questão da morte pela guerra, as injustiças humanas todas, né? Então, por que que é importante isso? Primeiro, para que eu entenda que é uma sequência, né? É uma sequência. Todos esses valores estão em nós, então se todos esses valores estão em nós de milhões e milhões de anos de evolução, pressupõe-se logicamente, né, que nós temos o mesmo poder que, Esses elementos, no mínimo, no mínimo. com uma vantagem, nós nesse momento estamos dando a todo esse processo evolucional consciência. Que consciência? Consciência divina. Consciência divina do ponto de vista humano, de baixo para cima, coisa que jamais foi feito. Pelo que eu sinto que você está falando, nós não devemos tomar isso como individual, né? Nós temos que Não. ser holos, temos que olhar para o holos, né? Não, Para o todo, né? tudo que se fala aqui é o gênero humano. É tipo assim, Isto. eu transformo a humanidade inteira, sai de mim aquela transformação para a humanidade inteira, eu transformo o gênero humano, paz, amor, fraternidade, conhecimento, longevidade, saúde, perpétua, não sei o quê. Em transformando o gênero humano inteiro, nós também nos transformamos. Com relação então ao segundo a coisa que seria interessante a gente entender, é que é o seguinte: cada um desses elementos tem seres em evolução. Que seres? No ar nós temos sílfides, Sílfides, diz isso. fadas, mas não só, né? Nós temos toda uma legião de seres ainda em evolução que tem por função continuar a evolução desse elemento. E esses seres, que então a pessoa fala assim, ah, esse elemental vai me ajudar. Não pode. É uma coisa você ficar parado na frente de uma porta dessa eletrônica de banco, que é aquela que abre e fecha sozinha, que está sem energia, e você ficar olhando para a porta com ar de piedade. Se porta, pô, me Abre para mim. ajude, por favor, abre para mim. Não existe isso, né? Porque todos os seres da natureza, os seres dos elementos, eles virão a ser seres humanos, se evoluírem nos próximos ciclos. Então, são seres que estão por um vir a ser. Então, não tem como eu esperar que o elemental me ajude. Eu digo assim, não, então tá, mas então os seres do mar vão me ajudar. Ondinas, nereidas, sereias, Sereias. não vão. Não vão porque eles têm a consciência daquele mundo deles, têm uma rotina, têm hierarquia, mas cada um na sua. Eles sequer entendem o que vocês dizem. E o fogo, que é o elemental avançado, que é a salamandra. O fogo é um elemento transformador. Agora, não tem como você adorar o fogo fisicamente, me desculpe, mas é burrice. Você tem que olhar para o fogo e ver que por trás do fogo tem o fogo cósmico, que é a divindade que está em mim. Aí eu vou com relação à terra. Então tem o duende. Qual é que é a função do duende? O duende tem a função de proteger a terra, a natureza, as coisas assim. Entende? Então tem que ficar assim muito claro, gente, muito pouquinho tempo para falar, não é? Mas tem que ficar muito claro assim, o único ser capaz de conduzir a sua própria evolução de maneira independente, consciente, total e poderosa, é você mesmo. Não tem como, não tem como. E você esperar que um ser de uma categoria que está em evolução entenda o que você diz, pare a sua vida e venha interferir na tua, gerando karma, porque os elementais estão sujeitos a karma, inclusive. Eles existem de maneira tão física, eles são sujeitos a karma. Só que é o seguinte, eles não ajudam ninguém, cada um cuida do seu meio, né? O elemental mor, quer dizer, ser mais poderoso, né, que existe em atividade hoje, onde todas as forças congregam, é o ser humano.
Então, repete por gentileza, então, para variar esse nosso horário Ah, é um horário de mágico, estamos passa assim, a gente fala boa noite e impressionante. acabou, Boa né? noite, parece que dá boa noite até logo. É. Jorge, eu quero que você repita o que você acabou de dizer, que tudo está dentro de nós nas palavras que você colocou de novo. Por Então, favor, repita por que isso é muito favor. importante, porque É. todo mundo fala há centenas de anos a mesma coisa, que a verdade não está lá fora. Todo mundo diz a verdade está lá fora e não sei o quê, e aqui eu dependo de fulano. Então, diz de novo como encerramento e depois pode complementar com o que você quiser. O boa noite ao É. nosso telespectador. Eu quero frisar porque isso é muito importante. Assim, me dirigindo a vocês, meus irmãos de humanidade, seres humanos exatamente iguais a mim, ao grego, todo mundo, a gente pode estar diferente, pensar que é diferente, querer diferente, mas nós somos exatamente iguais na gênese. Não existe um ser humano diferente do outro que existe, são idades diferentes, principalmente trabalhos diferentes, cada um na humanidade. Então é o seguinte. Não existe nenhum fator externo, não existe Deus externo, não existe nenhuma força externa, por mais descomunal que seja, que venha em nosso auxílio. Se diz que a divindade, ela move o cosmos para fazer a sua parte, mas não move uma palha pela parte que cabe ao ser humano. Então não adianta você pedir que alguém venha interceder ou interferir por você, quando todos esses valores e a própria divindade está em nós. E ainda mais. Está em nós e o cosmos olhando para cada um de nós, espera que nós nos resolvamos e adquiramos consciência para que ele, então, a divindade e todos os seres que já existiram, tenham um nível de consciência que jamais foi adquirido por nenhum ser existendo na matéria mais densa. É um momento sem precedência cósmica no qual nós podemos mudar toda a história da existência dos seres visíveis e invisíveis, nem mais nem menos. Bom, adorei ter ouvido isso aqui, porque serve para mim, serve, é sempre bom a gente ouvir Para isso mim novamente. também, né? Nossa, então É, quando a para gente nós fala, na todos. verdade, nós estamos aprendendo, né? E lembrando, para finalizar, dando boa noite para vocês, que o que nós somos parte de um todo, que o Jorge acabou de dizer, é isso. Então, você faz parte do todo. Qualquer ação sua, lembre-se que você também é responsável. Boa noite, Jorge. Boa noite, sejam Obrigado. felizes. Um grande Obrigado a você, abraço. Grego. Até a semana que vem, se Deus quiser. Até sempre.